be young and in love in New York City. Do not know who I am, but still know that I'm good long as you're here with me. To be drunk and in love in New York City. Midnight into morning coffee, burning through the hours talking. Damn, I like me better when I'm with you. Olá, piduzitos, tudo bem com vocês? Eu sou a Gisele e esse aqui é o Edição Literária. Sejam bem-vindos a mais um vlog do canal. E dessa vez, então, é um vlog diferente, porque eu estou participando da Maratona Improvisada, que está sendo organizada pelo Vitor Almeida, do Geek Freak, que é o reizinho aí das maratonas. E eu vou mostrar pra vocês a minha TBR, como é que tá. Eu não fui muito ambiciosa, porque faz um tempo que eu não participo de maratonas, né? E eu leio um pouco devagar. Então, eu fiz uma pausa aqui, porque hoje é dia de gravações, então, pra iniciar o vlog. E eu vou falar pra vocês, então, quais são os desafios, porque ele colocou alguns critérios pra quem quiser seguir. Eu vou deixar o vídeo dele em algum lugar, ou nos cards, ou na descrição, explicando como é a maratona, né? Se você não conhece, vai lá no canal dele e quem sabe você não participa da próxima, porque é muito legal. Como eu achei os desafios bem interessantes, eu resolvi seguir. E aí, o primeiro é continuar ou terminar uma série ou trilogia, né? E aí, então, eu vou finalizar a trilogia das Crônicas da Quase Noite, que é Dark Dawn, As Cinzas da República. Estou muito, muito ansiosa para concluir essa trilogia, que, assim, os dois primeiros livros foram ótimos, foram muito surpreendentes. E eu já comecei a ler, mas eu venho falar daqui a pouco. Primeiro eu vou terminar de falar, então, a minha TBR. O próximo desafio que ele colocou é um livro curtinho ou rápido para engordar a meta. Adoro! E aí, então, eu peguei um quadrinho que é Descender, do Jeff Lemire. Eu adoro esse autor. Eu gosto muito... Esqueci. Da série de quadrinhos dele, Black Hammer. E eu não sei, mas acho que essa daqui parece ser um tom bem diferente. Eu não sei nada sobre essa história. Mas, assim, eu tô apaixonada pelo quadrinho, gente. Olha só que lindo. Então, eu coloquei na meta e ele é bem fininho. Eu não sei se é... Acho que é volume 1, então provavelmente vai ter mais. Mas, então, pra engordar minha meta, eu coloquei esse quadrinho aqui pra ler. E aí tem mais dois desafios, que eu não sei se eu vou conseguir ler todos. Porque... Dark Dawn é um livro bem assim, apesar de não parecer tanto, ele é um calhamacinho, ele tem 700 páginas. E aí, se eu conseguir então, porque essa maratona tem 10 dias, tem mais dois desafios aqui, que são um livro que eu ouvi falar muito bem sobre, e ler um livro no Kindle, né, leitor digital ou dispositivo eletrônico. Aí, eu tenho muitos e-books no Kindle. Se eu conseguir, então, finalizar esses dois livros, eu vou tentar ler algo lá e tentar conectar esses dois últimos desafios, né? Então, um livro que eu ouvi falar bem e um livro no Kindle. Eu tenho lá O Auto da Maga Josefa. Então, talvez, não tenho certeza, pode ser que eu leia esse livro se eu conseguir finalizar esses daqui. Então, vamos lá. Eu já comecei, então, a ler Dark Dawn. Eu tô na página 200, parece que eu não li nada. Mas, assim, eu tô curtindo. Duas coisas que eu gostei já de cara. A introdução foi muito, mas muito legal, gente, sério. Esse autor aqui, ele é maravilhoso. Ele tem um humor maravilhoso. E pra quem, como eu, tem a memória muito curta, eu tava super preocupada, porque eu não sabia se eu lembrava todos os últimos acontecimentos do último livro, porque já faz um tempinho. Acho que o lançamento foi em 2018 e eu li em 2018. Pode ficar tranquilo quanto a isso, porque no início tem um resumão ali. Ele pega os principais personagens e fala aonde que eles estão, aonde que eles foram, quando eles terminaram. Então ele dá um resumo assim muito preciso pra gente e muito útil. Fiquei super feliz e assim comecei a história como se eu tivesse terminado o último livro, sabe? E aí a história começa exatamente do ponto em que a última terminou, o que é bem curioso porque geralmente a gente começa as histórias dele sem saber como é que a situação foi parar ali, sabe? E aqui ele já foi bem direto. O começo, ele demorou um pouquinho pra deslanchar. As coisas começam a acontecer realmente depois da página 100. Mas eu não me precipitei, porque é um livro de 700 páginas, então tem muita coisa pra acontecer. Tem uma parte ali envolvendo o Mercúrio que eu não curti muito. Eu achei meio zoada, não vou negar.
Mas eu vou aguardar pra ver aonde que isso vai nos levar. Mas assim, aonde eu tô na página 200, muitas coisas estão acontecendo. Personagens novos estão sendo inseridos, o que eu acho isso muito bom. E assim, algumas coisas aconteceram que eu acho que vai definir aí pra onde que a gente vai. Porque tava tudo muito meio perdido, a gente não sabia pra onde que a história ia. E agora ela voltou pros eixos, tá ficando muito mais interessante, né? Então as minhas expectativas continuam. E eu simplesmente não sei o que vai ser dessa história, porque a gente teve algumas revelações, assim, foram além do que eu esperava, sabe? Então eu não sei qual vai ser o desfecho dessa história. É uma trama muito complexa, mas agora ela se tornou ainda mais complexa, sabe? Vamos ver, gente. Eu volto pra atualizar vocês. Essa história me reserva muitos surtos. E eu vou tentar compartilhar, então, todos eles com vocês. Por enquanto, é isso. Antes da gente finalizar essa parte do vlog, eu não sei quando esse vídeo vai ao ar, provavelmente depois que acabar a maratona, né? Mas nesse período tá todo mundo de quarentena, eu tô fazendo home office em casa. Essa maratona, inclusive, improvisada foi, assim, pra entreter o pessoal que tá em casa, né? E eu gostaria de fazer um apelo, né? Se você puder aí, por favor, fique em casa, vamos respeitar esse momento. Faça o possível pra você também conversar com outras pessoas e sensibilizar elas de que é importante ficar em casa. Eu acho que é o momento da gente se sensibilizar e mostrar a humanidade mais do que tudo. Se você tem avós, pais idosos, vamos tentar puxar um pouquinho a responsabilidade. Vamos tentar, então, fazer a nossa parte e fazer o possível pra ajudar, então, quem tem menos condições. Porque a situação realmente é séria e a gente precisa encarar ela com muita responsabilidade pra tentar sair com menos danos possíveis, entendeu? Então é isso. Depois que eu avançar um pouquinho nessas leituras, eu volto pra falar mais um pouquinho com vocês. Olá, eu espero que vocês estejam bem, que estejam em casa, claro, quem pode estar em casa. E então eu vim fazer um update sobre as leituras do vlog. Eu sei que vocês devem estar curiosos sobre o que eu estou achando sobre este livro aqui. Mas por enquanto eu vou falar então sobre Descender, que eu li ontem. Pra quem me acompanha lá no Instagram e quem não me acompanha ainda, vai lá e me segue, que às vezes eu compartilho um pouquinho sobre as leituras lá também. E eu tinha falado que eu tinha começado a ler esse livro e não tinha entendido nada. Mas acho que é porque quando eu comecei a ler eu tava com muito sono. E acho que não me atentei a alguns detalhes, porque nem é tão difícil assim. Então eu decidi começar novamente. E aí dessa vez eu peguei muito mais coisa. E nossa, eu curti muito, muito, muito esse quadrinho. Vou explicar um pouquinho sobre o que acontece aqui pra vocês, né? A gente tem como se fosse um universo super populado, com vários planetas. E em um desses planetas, núcleo, a gente vê a chegada então de um robô muito, muito grande, né? Você quer aparecer, Evan? Se quer aparecer, você fala. Eu acho que você não quer aparecer, né? Quer ou não quer? Então, de repente, começa a aparecer, então, uns robôs muito gigantes. Ninguém sabe como eles surgiram, né? E nesse universo aqui, as pessoas convivem com outros robôs. É um lugar onde muitas raças convivem uma com a outra, né? Sem saber como esse mega robô surgiu, eles estavam tentando se preparar pra ver se ia ter algum tipo de ataque, alguma coisa. E aí, de repente, esses robôs começaram a atacar. Então tinha um robô específico perto de cada planeta, que era considerado um planeta importante. Então esses robôs atacaram e eles quase destruíram, assim, a civilização desses planetas. Por exemplo, se tinha 5 bilhões de pessoas, reduziu pra 1 bilhão. Sabe? E alguns planetas até, assim, foram devastados de verdade. Não sobrou praticamente ninguém. E aí o que acontece? Depois disso, esses mega robôs simplesmente desapareceram. Ninguém sabe como eles surgiram, pra onde eles foram. E surgiu a partir disso, então, uma guerra anti-robô. Porque os humanos começaram a culpar todos os robôs pelo acontecido. E eles começaram a atacar, então, descontar nos robôs como se eles também fossem os inimigos, né? Tem até uma frase aqui que eu vou ler pra vocês. Tem um robô, um androide, que ele meio que tá perdido e ele queria entender o que aconteceu e por quê. E aí ele pergunta confuso por quê pra um outro robô. Porque eles têm medo de nós. Porque se sentiram feridos e precisavam ferir para descontar a dor. Porque são humanos. Então eu achei essa parte aqui bem forte.
E o mais legal é que, assim, é uma história que no começo ela é confusa, porque a gente acompanha alguns fragmentos do que tá acontecendo sem entender muito bem. E os traços são muito legais, porque eles não são muito nítidos, né? E eu acho que isso contribui com a nossa confusão, né? Então a gente tem que se empenhar pra pegar todas as informações da história, sabe? Pra não deixar passar nada, sabe? E eu gostei muito, muito desses traços, sabe? Eu adoro quando os traços e a paleta de cores, elas ficam de acordo com a história, sabe? Acho que isso é essencial, assim, pra experiência de se ler um quadrinho. E também tem uma parte aqui que um dos robôs, ele tá entendendo o que tá acontecendo, ele tá fazendo backup da memória dele e tá no momento de ação. Então a gente tem, assim, páginas intercalando entre o momento de ação e conforme ele vai lembrando das memórias dele. E tem, assim, uma paleta sensacional, sabe? É um momento, assim, de perder o fôlego e você não sabe se você tá mais interessado em saber se ele vai se salvar ou se você tá mais interessado em conhecer a história dele, sabe? Então, assim, gente, amei. Eu já conheci o Jeff Lemire já por Black Hammer, já comentei com vocês, mas gostei pra caramba dessa história aqui também e tô muito, mas muito ansiosa pela continuação, gente. Fica então a recomendação de Descender. Agora, sobre Dark Da. Eu sempre fico com a impressão de que eu não faço boas introduções no vlog e eu acabei falando que eu tava super empolgada por essa leitura e não falei nada sobre a história. Então, se você não conhece Nevernight, eu vou falar um pouquinho sobre a premissa dela então pra vocês. Em Nevernight, no primeiro livro, então, a gente começa a acompanhar a Mia, que é uma garota tinha ele de 8 anos, que presencia a destruição da sua família. Então ela tinha uma família unida, que era o pai, a mãe, tinha um irmão pequeno e ela também. E eles tinham ali uma boa posição na nobreza e ela vê então toda a sua vida desmoronar, porque o pai, ele é acusado de traição e ela vê ele ser executado. Uma das principais memórias que ela guarda é da mãe dela não deixando ela desviar o olhar. A mãe dela faz ela assistir tudo aquilo. Então ela diz pra ela, né? Nunca tema, nunca trema e nunca jamais se esqueça. Então ela cresce meio que com essas palavras e lembrando então da morte do pai. E depois disso, então, a mãe e o irmão dela, eles são levados pedra filosofal, alguma coisa do tipo, que é uma masmorra onde ficam os prisioneiros, né? E aí eles são abandonados lá. Um dos responsáveis por mandar executar o pai dela manda então levar ela para um rio e afogar. Só que desde muito cedo ela tem ali uns truques na manga. Ninguém sabe, mas ela é uma sombria, ou seja, ela consegue ter um poder ali sobre as sombras, manipular as sombras. Tanto é que nessa época, um demônio de sombras toma a forma de um gatinho, então, e fica como um parasita na sombra dela. Ele se alimenta de medo, e isso explica muita coisa. Então, é que a Mia, ela é tão, assim, destemida, ela é corajosa, e um dos motivos pra isso é porque, então, ela tem esse demônio que sempre bebe o seu medo na sua sombra, né? E aí, então, como desde cedo ela era uma garotinha bastante sagaz, e ela conseguiu fugir, e com o tempo ela foi sobrevivendo sozinha, sempre com aquela vingança dentro dela, né? Sempre alimentando aquela vingança de que ela tinha que vingar a morte do pai e tentar descobrir sobre o paradeiro da mãe e do irmão. Mas ela sabe que antes de pensar em vingança, ela precisa se preparar bastante, porque ela tá lidando com as pessoas mais poderosas de Treia, né? Que é o lugar onde ela mora. Então a gente vê ela ser acolhida por um homem que, assim, se torna bem próximo dela, que é praticamente sua única família. E ele treina ela pra tentar entrar na Igreja Vermelha, que é a igreja da Nossa Senhora do Bendito Assassinato, que é uma escola de assassinos, né? O sonho dela é ser treinada por essa igreja, então, e se tornar uma lâmina pra poder enfrentar, então, os seus inimigos e se vingar deles. E dois livros depois nós estamos aqui, né? Como o próprio autor diz, a gente acompanha o nascimento da Mia, a vida da Mia e agora a morte da Mia. Vamos lá, gente. Eu estou na página 400. Falta 300 páginas pra eu acabar. Muita coisa ainda pra acontecer. Esse aqui é o tipo de história que você olha lá pra frente, pro final,
E mesmo no melhor cenário, você sabe que vai dar merda. É praticamente impossível você imaginar um final feliz pra essa história. Eu acho que nem cabe um final feliz aqui. Então, é uma história, assim, muito, muito pesada, muito obscura. E, assim, eu confesso pra vocês que eu gosto mais da dinâmica dos dois primeiros livros, que a gente tinha ali certas competições, assim, né? No primeiro livro, a gente tinha as competições da escola, né? Onde a Mia tava. No segundo livro, a gente tem umas competições à la Gladiador, sabe? E aqui eu sinto um pouquinho falta dessa dinâmica, dessa narrativa. Mas eu tô curtindo bastante o livro. Ele começou já oferecendo várias respostas ali, então eu gostei disso. E agora, passando da metade do livro, tem muita coisa ainda pra se resolver, mas estamos nos encaminhando para isso. Então, por enquanto, tá sendo uma leitura super fluida, que eu estou devorando. E eu só torço, então, pra um final muito digno pra essa trilogia. E as pontas se conectem e que as coisas façam sentido, então. Bom, gente, então é isso. Eu acho que não vai dar tempo de ler, então, mais um livro nessa maratona, que tá meio furada, né? Mas tudo bem. O importante é que eu tô lendo um calhamaço. Mas assim, depois que eu terminar então esse livrão, eu venho então trazer a conclusão pra vocês. Até. In this bed next to you, swear the room, yeah, got no ceiling. If we lay, let the day just pass us by. I might get to too much talking. I might have to tell you something. Damn. Olá, vamos então encerrar este vlog. Eu consegui concluir todos os desafios da maratona. Vou contar pra vocês como. Mas primeiro a gente precisa então encerrar a nossa jornada com a Mia, né? E ai, gente, vamos lá. Aqui eu tenho em mãos um bom livro. Que, assim, eu acho que ele tinha tudo pra ser ou um livro muito bom ou um ótimo livro. Mas, infelizmente, ele não é. Mas calma, vamos por partes. Eu até, assim, deixei anotado, fiz uma pauta de todas as coisas que eu preciso falar sobre esse livro, sabe? Porque eu preciso desabafar. E são muitas coisas pra falar sobre ele, gente. Então vamos lá. Eu acho que até 70% da história, um pouquinho antes de chegar ali na reta final, tava sendo um ótimo livro, com muitas cenas de ação. Mas assim, era as cenas, sabe? Eu ficava abismada com as cenas que o autor criou aqui. Porém, não parecia ser um livro de conclusão. Porque a maioria das cenas não tinha muito relação ali com o desfecho da história. Então, esse parecia mais um livro intermediário, mais um livro, assim, de meio de série, sabe? Então, eu ficava me perguntando quando é que, de fato, a gente ia ter as resoluções. E quando aconteceu, eu achei que foi tudo muito rápido e que ele poderia ter deixado um espaço pra concluir melhor a história, né? Então, primeiro ponto. O segundo ponto é que, apesar de até os 70% eu estar gostando muito da história, eu tenho uma grande ressalva. Eu não lembro se isso tinha nos outros livros, mas algo que me incomodou muito aqui são as piadinhas. Por exemplo, ah, isso é coisa de mulherzinha, ah, não seja uma mocinha. E eu pensei assim, tipo, porra, a gente tá no século XXI, esse livro aqui, ele foi escrito em 2019, e eu acho que não cabe, não tem mais graça ficar usando do sexo feminino pra usar como adjetivo pejorativo, sabe? E assim, não foi uma ou duas vezes, não. Foram várias vezes que eles fizeram esse tipo de piadinha, que eu não curti, chegou a me incomodar, sabe? Então, é algo que eu preciso pontuar. Quem estiver lendo aí os primeiros livros, me avisa se tem esse tipo de piadinha, porque eu realmente não lembro. Não era algo que me incomodava, mas é algo que me tirou um pouco do sério aqui. E outra coisa também, que eu vou tentar falar sem dar spoilers, que, assim, eu não gosto... Não curto de jeito nenhum histórias. É a volta dos que não foram. Se você quiser matar um personagem, você tem que ter coragem pra matar e enterrar ele. Se for pra matar um personagem e depois trazer ele de volta, tem que ser um motivo muito plausível. E eu não gostei do jeito que foi feito aqui. E agora nós finalmente vamos para o final. A gente teve aqui vários momentos de clímax. Assim, vários finais. Então chegava numa certa situação, eu pensava, nossa, esse é o grande final. Aí não era. Aí chegava numa outra situação. Nossa, esse é o grande final.
Aí não é. Até que quando chegou, de fato, no desfecho, né, na batalha final, eu já tava cansada, sabe? E eu achei que tiveram outras batalhas ali que foram muito mais interessantes do que o confronto final, sabe? A trama, ela se tornou um pouco cansativa, por isso que eu não gostei muito, né? E eu acho que aqui, o que aconteceu? O autor, ele elevou essa trama pra um patamar, assim, colossal, e ele não soube resolver ela, sabe? Eu acho que ele podia muito bem ter mantido os pés um pouquinho mais no chão e ter feito algo mais condizente com os outros livros, porque eu acho que essa trama aqui, ela se destoou muito dos outros livros, né? Ele quis criar algo muito grande, só que eu achei que não deu certo no final. Acho que tiveram várias falhas ali de roteiro, sabe? Pra mim não fez muito sentido. E infelizmente o final também não me agradou. Além de ter sido corrido, eu não gostei das escolhas do autor que ele fez aqui. Eu fiquei triste, porque geralmente quando você encerra uma série ou uma trilogia, você quer fechar a página, quer suspirar e falar, gente, que história. E quando eu fechei essa daqui, eu falei, nossa, então é isso. Eu queria muito que este vlog fosse diferente, eu queria muito vir aqui e exaltar essa história pra vocês, mas assim, eu preciso ser sincera, eu preciso colocar isso pra fora, sabe? Além de tudo, essa é a minha opinião. Eu já vi outras pessoas que leram essa conclusão e amaram, sabe? Mas infelizmente ela não funcionou comigo. Pela jornada da Mia, vale muito a pena você conhecer essa história e você ler então essa trilogia. Porque é realmente uma jornada incrível, é um universo incrível também que o autor cria, os personagens também são super cativantes, mas assim, infelizmente chegou ali nos 45 do segundo tempo, ele me frustrou, e assim, eu prefiro esquecer aquele final e lembrar, ficar lembrando então de toda a jornada. O segundo livro dessa trilogia, ele é incrível, o primeiro já é muito bom. O segundo, assim, sabe, ele é maravilhoso. E esse aqui, ele tava bem, apesar de não parecer uma conclusão. Mas, infelizmente, o final não me agradou. Mas aqui, eu gostaria de deixar isso registrado pra vocês. Vale a pena vocês lerem. Vale a pena vocês tomarem suas próprias conclusões. Não funcionou comigo, eu esperava algo diferente, mas pode ser então que funcione pra você. E aí, gente, o que acontece? Os dois últimos desafios então da maratona improvisada era ler algo no Kindle e também ler algo que foi muito bem recomendado, se eu não me engano. Era alguma coisa do tipo, né? E um desafio pessoal é que eu queria ler alguma literatura nacional contemporânea também, né? Porque faz tempo que eu não leio nada. Eu li já livros nacionais esse ano, mas foram clássicos, né? Aí eu vi que tava baratinho lá na Amazon, o conto da Isa Próspero, né? Isa, ela é mais conhecida pelos trabalhos dela na tradução. E aí eu baixei, então, A Feiticeira de São Judas Tadeu dos Milagres. E é um conto, gente. É um conto, assim, que veio no momento certo, porque depois desse final de Dark Dawn, né, que foi bem pesado e foi bem cansativo, eu precisava de algo leve. E esse conto foi isso, o que eu precisava, então. Não sei se vai dar pra ver a capinha, então, do conto. A Feiticeira de São Judas Tadeu dos Milagres. Isso mesmo. E a gente tem aqui uma história de uma senhora, a Dona Simone. E ela mora, né, nessa cidade de São Judas Tadeu. Ela acaba recebendo, então, a visita de um carteiro. E ele vem entregar um pacote pra ela, mas ela não tava esperando nada, né? Então ela achou meio estranha a situação, perguntou de onde que tinha vindo, né, aquele pacote. Aí o moço do correio, ele explicou que ele trabalhava num departamento específico, que era de materiais extraviados, né, principalmente aqueles que faziam muito tempo que tinham sido enviados. E a data do pacote que ela tava recebendo datava de mais de 60 anos atrás, né. E a Dona Simone é uma senhora de 80 e tantos anos, né. Então ela ficou bastante curiosa com esse pacote, né, e depois que o carteiro ele foi embora, ela decidiu abrir, então, essa caixa. E aí, esse pacote, ele era, então, de uma antiga parente dela, que já faleceu há muito tempo. E antes dela falecer, ela enviou essa caixa, dizendo pra Dona Simone que ela era uma bruxa, né? E que agora, meio que, ela tinha passado esse legado pra ela. Ela era a nova bruxa da família. E lá, então, tinha alguns artefatos mágicos, meio que falando o que ela precisava fazer. Só que pensa, isso daí chegou pra ela 60 anos depois, quando ela já tinha
mais de 80 anos, e aí ela descobriu que era bruxa, o que ela ia fazer? E foi uma história, assim, muito divertidinha, gente. A Dona Simone é uma fofa, me diverti bastante, dei risada. É uma história, assim, bastante inusitada, sabe? E, assim, acho que serviu bastante pro momento. Eu gostei, então, de conhecer a escrita da Isa Próspero, tava bastante curiosa, gostei bastante. E foi, acho que, um ótimo desfecho aí pra essa maratona. Então foi isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado de me acompanhar em mais um vlog de leitura. Se você ainda não se inscreveu, por favor, não se esquece, se inscreve, ativa o sininho para receber as notificações do canal, deixa seu like e recomenda então o canal para os amigos. Até o próximo.